nem Eva, mas o pai Adão. Nunca se vestiam nem com calção. Jesus não provou jamais Coca-Cola, nem jogou futebol no pátio da escola. Não tendo fogão, a Virgem Maria comeu muitas vezes a sopinha fria. Dom Afonso Henriques vestia armadura e não se queixava de a roupa ser dura. Antigamente era tudo bem diferente. Antigamente era tudo bem diferente. A rainha santa não tinha sanita. Onde iria ela se estava aflita? O Vasco da Gama fazia viagens sem um telemóvel para mandar mensagens. Luís de Camões, repara que horror, não escreveu os livros num computador. O Marquês de Pombal, com tanto salão, não pôde comprar uma televisão. Antigamente era tudo bem diferente. Antigamente era tudo bem diferente. Oh, jovem que estás sempre descontente, não querias viver como antigamente. Oh, jovem que estás sempre descontente, não querias viver antigamente? Acho que não. Já te imaginaste sem roupa? Sem computador e internet? Cozinhar sem fogão? Ui, ui, era bonito, era! Antigamente era tudo bem diferente. Antigamente